Vou tentar ser curto num vídeo altamente complexo. Eu ando sumido das câmeras ao passo em que estou me reconstruindo. O ano passado não foi fácil, fora as questões todas do Covid. Ao final do ano, sentamos, eu e então meu ex-marido, e depois de muito conversar e de perceber o quanto nós havíamos mudado e a vida mudou a gente, o melhor caminho a seguir seria então separados. Fazer isso sem briga, se separar mais de uma vez, se separar amando alguém, mas entendendo que aquele amor não prospera na relação e que os dois estão estagnados em função disso, sem seguir para frente, podendo até eventualmente no futuro perder o respeito um pelo outro, não é a minha vontade de viver. Então, quando isso acontece, a gente para, cata os cacos, sofre um pouco, segue e olha mais para si. E fazendo isso, semana passada foi interessante, porque eu fui na OAB, olhando bem para o meu escritório, estou abrindo OAB suplementar nos outros estados, que eu tenho muitos processos, tenho uma sociedade nova aí por vir, enfim, estou engraçado, estou fazendo todos aqueles movimentos que, talvez por conta da pandemia, e da minha questão, né, de saúde, dado o fato que eu tive aquele estreitamento do canal medular no passado, eu fiquei sem me mexer, tomando cortisona também. Por conta de N fatores, eu acabei deixando para trás. Não agora. Agora estou seguindo adiante. Pegar o cadastro na OAB foi importante porque eu consegui ver, desde o primeiro requerimento feito em 1998, de carteira de estágio ao requerimento de segunda via da carteira da OAB. Por trás daquele cadastro todo errado de informações que não mais existem, endereço, CEP, número de telefone de 7 números, e-mail que o provedor já faliu ou já saiu do Brasil, por trás de tudo aquilo existe uma história que é a minha. Existe a autorreflexão, existe o aprendizado, existe a análise dos erros, existem os acertos também. Isso tudo me torna uma pessoa consciente. Talvez seja essa a maior lição e o maior valor que eu tenho para esse ano que se inicia.